Hoje eu tô aqui para falar um negócio muito sério com vocês, que muitos alunos me perguntam, e na verdade, desde que a gente começou a fazer os vídeos de inglês, a gente tem recebido bastante perguntas sobre isso. E eu sei que os alunos ficam muito perdidos. Parece que essa é uma informação que tá assim, sob controle de quem realmente é professor, de quem realmente entende de inglês, e que os alunos não têm acesso a essa informação. E eu quero dar essa informação para vocês hoje, para vocês poderem ter uma decisão melhor. No momento da escolha do curso de inglês, muitos alunos não sabem qual curso escolher, não sabem como escolher, não sabem se o curso vai ser bom. E hoje eu tô vindo aqui para falar de métodos dos cursos de inglês. Eu não vou falar nenhum nome de curso, não é esse o propósito. A ideia é realmente falar com vocês sobre os métodos que são comprovadamente mais eficazes para o aprendizado da língua inglesa, ok? Então, vamos falar basicamente de três coisas, de três métodos que a gente vê muito no mercado de cursos de inglês no Brasil. É lógico que tem variações de pedaços de coisas de um e de outro, mas vamos falar principalmente desses três métodos que são os mais frequentes no Brasil. O primeiro método, que é um método muito reconhecido, que tem sim sua eficácia e que é utilizado há muitos anos, se chama método audiolingual. O que que isso significa, audiolingual? Significa que você escuta e você fala audiolingual. Ou seja, você escuta e você fala, você escuta e você repete. O método audiolingual é um método que começou aí no passado, no histórico das guerras, para as pessoas aprenderem língua e etc. E ele persiste, existem muitos cursos que usam ele. Ele é um método que funciona, ok? Mas não necessariamente é considerado hoje o melhor método entre os linguistas da atualidade. Atualmente, hoje, os linguistas acham o melhor método de todos o método comunicativo, ok? E tem milhões de formas de você, na verdade, estar aplicando um método comunicativo. Qual que é, assim, a estrutura básica de um método comunicativo? A estrutura básica de um método comunicativo é que você vai aprender a linguagem enquanto você se comunica, então por meio de áudios, de textos, de interações, e normalmente numa aula de método comunicativo você vai ter praticamente todas as habilidades trabalhadas. Você vai trabalhar um pouco de listening, um pouco de reading, um pouco de speaking e um pouco de writing, mesmo que seja uma frase ou duas frases. Isso já é habilidade de writing, ok? Às vezes os alunos ficam muito com essa coisa de que writing eu tenho que escrever um textão lá. Não é só isso, tá, gente? Você realmente está escrevendo uma frase, dependendo do nível que você tá, uma frase é até um esforço enorme. Você vai aprender a fazer o writing, um pouquinho de listening, vai fazer um pouquinho de speaking, um pouquinho de reading, numa aula de método comunicativo. E você vai ter essa variação. Normalmente, os materiais que usam método comunicativo são materiais, por exemplo, de editoras como a Cambridge, como Oxford. Elas têm materiais que já são comprovadamente estruturados para método comunicativo. E uma forma de você, quando está escolhendo o curso, saber se o método é comunicativo é vendo esse material, vendo se eles usam um material desse tipo, ou se em uma lição, né, que você vai ter naquela aula, você vai ter essa prática, essa quantidade de interações, de formatos diferentes de prática dentro de uma mesma aula, e procurar também ver se atrás dos materiais que você vai estar utilizando no curso tem os Common European Framework Levels. Eu vivo falando deles aqui, né? Estão eles aqui na imagem para você ver. Se tiver lá dizendo que esse livro é para nível A1, A2, B1, B2 e tiver o símbolo do Common European Framework, provavelmente é um livro já baseado nesse método comunicativo. E aí agora eu vou falar do terceiro método que tem muito no Brasil, mas que honestamente eu não recomendo e 90% dos professores de inglês não vai recomendar. Porque é um método que, assim, chega a dar arrepio na gente quando a gente pensa: caraca, o aluno veio desse método, tadinho, ele vai sofrer tanto. Por quê? Não é tadinho porque, ai, o aluno não aprendeu nada, ou tadinho, o aluno é ruim. Não é exatamente isso. Mas é que esse método traz uns maus hábitos que é muito difícil. O aluno fica muito viciado e fica difícil da gente tirar esse mau hábito do aluno,
que é o método de tradução. Qualquer tipo de método que se baseie em tradução, ou seja, que você tenha que pegar do inglês e jogar para o português, ou pegar do português e jogar para o inglês, ou pensa, a pessoa te fala a frase em inglês e você tem que falar em português, ou ela te fala em português e você tem que falar em inglês. Qualquer coisa que se baseie em tradução já é um risco enorme, ok? Por quê? Você, vamos lá, você aluno, você, quando você pensa em Apple, a palavra Apple, ok? Na sua cabeça, se você tem que fazer Apple, ah, é maçã. Ah, tá, maçã, então eu sei o que que é. Aí eu quero falar, ah, eu quero uma Apple, aí eu vou ter que voltar. Maçã, maçã é Apple. Ou seja, a sua comunicação, ela fica muito lenta, porque já é comprovado, a gente já tem estudos de neurociência que comprovam que as áreas do cérebro que a gente ativa para a primeira língua e para a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, qualquer quantidade de língua que você aprender depois, a área que você ativa no cérebro é diferente. Então, se você está tendo que ir de uma linguagem para outra, o seu cérebro está tendo que fazer uma comunicação longa, uma distância longa de comunicação entre as sinapses aí do seu cérebro para você conseguir comunicar essa palavra. E não é assim que você realmente aprende qualquer linguagem. Principalmente quando a gente está começando no inglês ou em qualquer língua, tá, gente? Você deve aprender primeiro vocabulários que tem a ver com atividades concretas, com coisas concretas, como apple, que é maçã. Então, se você tem na sua cabeça a palavra apple e automaticamente quando você fala apple vem uma maçãzinha na sua cabeça, não vem iPhone, não vem computador, não vem MacBook, não vem nada disso, vem uma maçãzinha na sua cabeça, você entendeu, a sua imagem formada ali pelo seu cérebro é da maçã, é da apple, e você entendeu 100% aquele vocabulário. Se você parar para pensar em português, se eu falar para você caneta, automaticamente o seu cérebro pensa numa caneta. Se eu falar uma frase pra você, o menino saiu correndo para pegar o ônibus, a sua mente, ela monta a imagem do menino saindo correndo para pegar o ônibus. É assim que o nosso cérebro funciona. A gente entende o que foi dito e a gente transforma aquilo numa codificação de imagens. É lógico que isso se torna cada vez mais rápido conforme você vai ficando cada vez mais fluente numa língua. Você não fica imaginando tudo que eu tô falando, por exemplo. Você tá só compreendendo. Mas quando a gente começa a comunicação, a gente tem que tentar transformar tudo em uma imagem, um filmezinho. Passa um filmezinho aí na cabeça, entendeu? E se você está traduzindo tudo, você perde um tempo danado até você conseguir construir esse filmezinho. E ainda depois, se você tiver que fazer o caminho reverso para falar alguma coisa, você perde 3 vezes o tempo, entendeu? E aí esse aluno estudou lá pra caramba nesse método de tradução, aprendeu a traduzir as coisas assim, ó, pá, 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 beleza. Mas aí ele precisa evoluir, ele precisa sair do básico, do intermediário que ele chegou, e ele precisa chegar num nível avançado, ele quer ser fluente. O que que acontece? Acontece que ele continua querendo traduzir tudo. E aí reside o problema. Você não consegue viver numa máquina de tradução. Até os aplicativos que fazem tradução, você lê e ele traduz, gente, eles não fazem isso automaticamente tão rápido assim, tá? E eles têm um poder de processamento bem alto. Não é tão simples assim. Para um professor, uma pessoa formada em inglês, se tornar um tradutor simultâneo, gente, são anos e anos de prática. Quem é tradutor simultâneo sabe. Eu nunca trabalhei com isso, até porque é um puta desafio, vamos ser sinceros, tá? Então, esse processo, esse processamento de uma língua e outra assim, rápido assim, não vai acontecer. E esses métodos de tradução acabam sendo um atraso na vida dos alunos. Eu espero, do fundo do coração, que dando essa informação para vocês e vocês entendendo que uma das melhores formas para vocês aprenderem qualquer língua que seja, é por meio de métodos comunicativos que vão trazer situações reais para você realmente conseguir, assim, fazer uma ligação entre aquela situação, entre aquele desenho, entre aquela imagem e as palavras, e você começar a conectar e fazer um matching, sabe? Fazer aquele link entre uma coisa e outra. Se você realmente entender isso e procurar cursos dessa forma, eu tenho certeza que você vai conseguir evoluir no seu inglês. A gente já recebeu, inclusive, muito feedback, eu já recebi muito feedback de aluno que estava no método, vamos colocar aí bastante aspas, mas estava no método errado, né? E estava achando que o problema era ele. Aí eu não consigo aprender inglês.
é impossível. Eu já tentei com tal coisa, com tal coisa, contra tal coisa. E ó, outra coisa, quando você entra em qualquer escola, eles começam a querer te vender um negócio mágico lá, tá? Eu gosto de falar muito da caneca mágica do inglês. Não, porque aqui no nosso método, você vai ter a caneca mágica do inglês. Na caneca mágica do inglês, você vai tomar chocolate quente de americano e vai sair falando igual um americano, porque a caneca mágica do inglês... Ó, começou com essas coisas, é tudo balela, é tudo ladainha, é tudo... coisa pra te, sabe, te fazer parecer que tem alguma coisa ali, algum segredo mágico pra você aprender, e não tem. O segredo mágico pra aprender é a prática, é a consistência, e é lógico um método que englobe todas as habilidades em praticamente todas as aulas. E aí com o tempo, com a prática e com a sua frequência de estudos, você vai evoluir no inglês com certeza. Então fica essa dica, não caia na caneca mágica do inglês ou qualquer outra coisa que tenham falado pra você. Pense de verdade e procure por um método comunicativo, um bom método comunicativo pra você aprender, ok? Espero que você tenha gostado desse vídeo e se você gostou, achou a informação essencial, achou importante e quer compartilhar com alguém, por favor, dá aquele share aqui nesse vídeo, deixa o seu like, convida a família, os amigos, se inscreve no canal, faz aquelas coisas todas, porque a gente vai falar muito mais de inglês aqui no canal a partir de agora.